Eu e minha máquina de lavar roupa velha, ocupando espaço em casa. Quem que não tem um eletrodoméstico parado em casa que atira a primeira pedra? E os motivos são vários. Porque você comprou um novo e o antigo foi ficando parado, aí quase virando uma decoração da casa. Ou porque quebrou, não tinha mais conserto e praticamente virou um aparador da área de serviço. E ainda tem uma categoria bem enigmática do não vou doar porque vou vender. E como nenhuma coisa nem outra acontece, que a gente sabe, o eletrodoméstico vai ficando em casa, ganhando pó e ocupando espaço. Mas se você é do tipo que não gosta de ficar com coisa parada e ainda se preocupa com o meio ambiente, qual que é a melhor forma de descartar o seu lixo eletrônico? Ainda mais esses imensos de grande porte, que nem essa minha máquina de lavar roupa que tá encostada aqui há milênios. Depois de pesquisar bastante, eu achei um projeto lindo que chama Samsung Recicla. E por que que ele é lindo? Primeiro, porque ele retira o eletrodoméstico da sua casa sem cobrar um centavo por isso. Segundo, porque ele respeita o planeta e o meio ambiente, porque ele dá o destino correto e sustentável para o seu resíduo. Não, babado. Fora que o Samsung Recicla ainda é super prático, já que você pode agendar a retirada diretamente pelo WhatsApp e também pelo live chat. Para isso, você só precisa acessar o link que aparece aqui na tela e ver todos os detalhes de como funciona o serviço. Ah, e apesar de ser da Samsung, eles aceitam eletrodomésticos de qualquer marca, tá bom? Não precisa nem se preocupar. Agora, enquanto você compartilha esse vídeo com aquele seu amigo super acumulador, eu vou aproveitar para agendar a retirada da minha máquina de lavar roupa. Tchau!